Po-co-to. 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 Upa-ca. Va-li-nho. Upa-ca. Va-li-nho. Muito bem, agora um pouquinho mais rápido. Pocotó, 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 pocotó. Upa, cavalinho, upa, ca. Va-li-nho. Muito bem! E ficou assim! Trenzinho. Lá vem o trenzinho. E agora um pouquinho mais rápido. Piuí, piuí, lá vem o trenzinho, lá vem o trenzinho. E a musiquinha ficou assim. Bem te vi, bem te vi, bem te vi. Olha o paz. Passarinho, olha o passarinho. Muito bem, agora um pouquinho mais rápido. Bem teve, bem teve, bem teve. Olha o passarinho. Olha o passarinho. E a musiquinha ficou assim.
Cu-ru-ru. O-la. O-sa-pi-nho. O-la. O-sa-pi-nho. Muito bem, agora um pouquinho mais rápido. Cururu, cururu, cururu. Pula o sapinho, pula o sapinho. Muito bem, e ficou assim. Por a li, por a li, por a li, é o meu caminho, é o meu caminho. Muito bem, agora um pouquinho mais rápido. Vamos lá? Por ali, por ali, por ali, é o meu caminho, é o meu caminho. E assim ficou a musiquinha. E me conta, gostou do vídeo de hoje? Não se esqueça de deixar o like, se inscrever no canal e eu te vejo nos próximos vídeos. Tchau!